Hoje nós vamos falar de, né, que a rede... Vamos falar agora da restrição do nome, aí ela pergunta. A ordem dos fatores altera o produto, vamos lá. Eu sempre sai certinho de primeira, hoje, ó, só porque o menino tá aí, ele vai falar aquelas duas. Vamos lá. É sem ensaiar, mas a gente... Olha, ele vai cortar tudo isso aí, pode cortar. Vamos lá, vai. Drogarias. Não sei o que deu nela, vai. É que eu lembro do mais de você. Vai, vamos, menina. Um, dois. Não ligado um zero. Isso porque ela é magrinha. Vamos lá. Um, dois, três já. Drogaria São Francisco. Agora vai. Vai. Você não é pra mim com essa cara. Não vou, não posso olhar pra ela. Vai, um, dois, três. Aleca Informática, sempre pensando. Aleca Informática, como que é aqui? Eu gravei, né? Aleca Informática. Vai, um, dois, três, já. Ah, corta de novo. Um, dois, três, já. Márcio tem mais coisas novas aí. Fevereiro já, a gente já vai, daqui a pouco a gente já fala, em março também, todos os meses a gente tenta fazer alguma coisa bem legal pra vocês. Então, pensou em comprar, em vir almoçar, em vir jantar, em vir tomar o café, em... ficou ruim, vai. Júlio, do que nós vamos começar falando, que evento que vai ter? Ai, seu lance, você tá me bugando, não era quermesse? Mas não. Agora eu volto pro fim. Eu vou deixar pra você, vai. Júlio, o que que nós temos nesse final de semana? Então, a gente tem a quermesse. Não vai ser a quermesse. Vai de novo, né? Bastidores da notícia. Os desafios da reportagem. Mano, olha isso, a Solange está gravando com o Júlio aqui. Vamos ver quem está certo. Quem acertou o dia do evento? Será o Júlio ou será a Solange? O Júlio falou um dia que vai ser a quermesse. A Solange falou que vai ser outro dia. Quem está certo? Eles estão discutindo ali, ó. Será? Quem ganhará a disputa? Veja nessa sexta no programa Convivo. Solange tá pensativa, ó. Ela achou. Solange tá vendo lá, ó. Aí, ó. Ela tá brincando com o Júlio. Tava no site. Olha, dia 9. Mas não foi esse que eu vi. Sábado às 8h30. Mas não foi. Ô, Gabriel, não. O que aconteceu? Ele pega tudo errado, gente. Não ele foi, quer mas não foi nesse site, gente. Mas ele quer ver esse Gabriel, site. Foi esse? Deixa eu ver. Gabriel. Não foi esse. Foi aqui, ó. Aqui, ó. Quermesse, dia 9 de 8. Ele fala que começa dia 6. Ai, Senhor. Não, lá tá falando lá. Dia 6 até o dia 9. Não. Bom. Gente, eles estão discutindo aqui. Quem será que está certo? Eu, né? Ah, sou eu. Eu, olha aqui. Dois teimosos. Ah, e tem até a propaganda, ó. Ah, não, ó. Ó, ó aqui, ó. Dia 9 do 2, sábado, às 18h30, no Salão dos Vicentinos. O que você quer falar disso? Ai, que absurdo. Então vamos lá, vai começar de novo. Para, você tem uma defensiva. Tem uma defensiva da Vigia, sou eu. E ele vai passar. O Júlio tá vermelho, gente. O Júlio falou que não tem nada já. E a Neuzinha falou que tá cheio de coisa. Acho que tem. Tem sim. Tá vendo? Ele é mentiroso. Vamos lá. Júlio, procura aí. Olha direito na agenda que você vai achar bastante coisa. O que é que eu procuro pra você, Júlio? A gente perde mais tempo aqui. A gente, hein? É. Nós perdemos mais tempo aqui. A gente é muita gente, né? Ai, vamos lá, vamos voltar, vai. Sua... Não.
tudo lindo aqui no Estúdio Paris. Venha conhecer você também. E ao decorrer do programa, nós vamos estar mostrando um pouquinho tudo que trabalha aqui o Estúdio Paris. E a nossa parceria é com o Rodrigo, que trabalha com estética e... esqueci. Vitória, um beijo, que Deus te abençoe, tá? E eu não sei se... não vou falar isso, pronto. Voltando do nosso intervalo, continuando falando do nosso projeto Eu Quero Eu Posso, nós estamos com uma parceria nova, né? Do Estúdio Paris. Estúdio Paris, o Rodrigo, ele trabalha com estética. Voltando do nosso intervalinho, mais uma parceria nova no nosso projeto Eu Quero e Eu Posso, que é do Estúdio Paris, com o Rodrigo, né, que vai trabalhar com as meninas, estética. Oh, gente, não vai! Henrique, um abraço! Corta aquela canção no cabelo. Ah, essa daí você pode pôr nos erros, tá, Vitória? Vai.